Fala aí pessoal, beleza? Vim falar com vocês aí, ó, de um ruído que eu percebi aqui quando eu soltava a embreagem, que eu não tinha percebido. Essa é uma CB500F 2015, tô com ela aí há uns 4 meses. O que que acontece? Eu puxo a embreagem, o motor trabalha bem mais suave. Solta a embreagem, o motor sente um ruído, sente uma vibração diferente no motor. E eu não tinha reparado isso ainda, então eu me preocupei. Então eu fui conversar com um mecânico, um colega meu, e ele me explicou o quê? Que isso é normal. A CB500 faz, a Hornet faz, até carro faz isso. Porque que acontece? Você puxa a embreagem, os discos da embreagem, eles ficam tudo ali justinho, apertadinho. Quando você solta a embreagem, eles ficam soltos, então dá essa vibraçãozinha, você sente a diferença no motor. Então vou fazer aqui para ver se vocês conseguem perceber, ó. E ele me falou o quê? Que algumas motos fazem mais, outras fazem menos. As de baixa cilindrada, muitas das vezes a gente não percebe, porque o motor é menorzinho, né? Então a vibração não chega a ser tão significante. Mas as motos, conforme vão subindo a cilindrada, você percebe melhor. Então fica essa dica aí para você que talvez ouviu um ruído aí diferente aí, se preocupou, não precisa se preocupar. Pode ficar tranquilo, que é totalmente normal. Vamos aí, ó, toma aí a CB500F aí, ó. Foi a Tombo K8, ó o ronco. É isso aí, vamos lá, valeu galera.